فهمي. تيزو أهي quando lì come vai là a cagliendi tavè ele vai entrar dentro de casa mala. Vai, família, tá indo? Olha lá. Tá vendo? Vai. Vai ele. Você está me procurando água. Aí. Dá uma paz aqui, família. Procurando ovo, família. Ovo e dendê. Tava vendo com meu dendê ali. Agora tá procurando ovo da galinha. A galinha põe pelo mato, põe espalhado por todo canto. E tá caçando ovo. Olha. Entendeu? Quer beber água, não sei.
só não uso o caminho. Tá, já veio de novo pro ninho. O ninho é ali. Veio pro ninho de novo. Tá aí pra mim, ele vem atrás do osso. Comendo o osso. Olha. Olha. Olha lá ele. Olha ele. Olha ele. Olha. Ele vai ligeirinho. Da paz. Ele tá comendo mamão, família. Mamão. Eu botei o mamão ali e ele tá comendo. A galinha deixou. Foi esse vídeo, foi sobre o teiju que está aqui no quintal. Entendeu, família? Tá catando o osso da galinha. A gente tava vendo que a galinha tava pondo, mas não tinha osso mais lá. Ele comendo ossos. Entendeu, família? Ele comendo o osso da galinha. Entendeu? Tá vendo aí? Comendo osso da galinha. E tinha olhar, mas não tinha osso mais. Porque ele comia tudo. Isso aí é vergonha. Gosta de um ovo que sei não, viu? Aí ele fica por meio, família. Como osso. Eu jogo uma mãozinha, eles comem. E nisso é assim mesmo. Tchau, família. Tchau. Tchau. Dê o like, comente, compartilhe, ative o sininho, mande essas filmagens para outras pessoas. Entendeu, família? Tchau, família.